foi pensado que eu pudesse também experimentar aquilo que é a apanha da cereja. Quem me convidou não saberia, se calhar, que eu há muitos anos conseguia e estava habituado a fazê-lo. E não é só às cerejas, como aqui há bocado indiquei, é relativamente a muita outra coisa. Ainda agora na